Presidente, quero aqui hoje tratar do tema da educação. Nós temos aqui na frente da Assembleia Legislativa, nesse momento, diversos professores acampados aqui na frente. Acampados. Os professores estão aqui na frente, acampados. E nós, hoje à tarde, tivemos uma reunião com o líder do governo, deputado André Correia, e com vários professores. E venho muito brevemente, deputado Jânio Mendes, falar sobre essa pauta dos educadores. Porque os professores da rede estadual, eles estão em greve no Estado. Evidente que a greve na educação, ela é sempre muito traumática. O fato da gente não ter aula, o fato das crianças não estarem para a escola, isso é muito noticiado nos meios de comunicação, mas é muito importante que aqui da tribuna a gente tente entender um pouco melhor o que está acontecendo na vida desses educadores. Pois bem, senhoras e senhores, sabem qual é a principal reivindicação dos professores que estão acampados, dormiram na porta da Assembleia para tentar ver se a sua voz é ouvida? A principal reivindicação é a seguinte: queremos ser recebidos pelo vice-governador. Vice-governador é o pezão, ele não é só candidato ao governo, ele é também atualmente vice-governador. Eles querem ser recebidos pelo vice-governador. Essa é a principal pauta, não estão conseguindo. Por isso acamparam aqui na frente. E aí, deputado Jânio Mendes, eu não acho que a pauta pedindo um diálogo seja uma pauta difícil de atender. O que os educadores estão pedindo é: queremos conversar com o vice-governador. Aí, Vossa Excelência pode me perguntar: mas por que que querem conversar com o vice-governador? Por que que não conversa com o secretário de educação? Por uma razão simples: o secretário de educação não resolve nada. Só por isso. Porque quando conversa com o secretário de educação e fala o seguinte, pasmes, deputado Jânio Mendes, a pauta salarial, olha que vergonha, olha que ponto chegamos. A pauta salarial dos educadores é o seguinte: os professores querem ganhar 5 salários mínimos no piso. O que os professores estão pedindo é o valor de 5 salários mínimos no piso. Sinceramente, quem é a pessoa que tem a coragem de dizer que eles estão pedindo muito? Que um educador ganhar no piso 5 salários mínimos é uma proposta absurda. Porque depois não adianta dizer que defende a educação pública quando não negocia uma proposta como essa. Para os funcionários, 3,5 salários mínimos no piso. É essa a proposta que está levando a categoria para greve, porque não consegue negociar, porque o secretário de educação diz que não pode negociar isso porque foge a sua alçada. Quem decide sobre isso é governo, ele não pode negociar reajuste. Ok, então quem é que tem que atender? É o vice-governador. E o vice-governador não está atendendo, porque não quer fragilizar o secretário de educação. Resultado: greve dos professores, estão acampados aqui na porta da Assembleia Legislativa. Foi essa a reivindicação fundamental hoje, numa reunião de mais de 2 horas, corretamente aceita e conduzida pelo líder do governo dessa casa, deputado André Correia, que ficou com a missão de convencer o vice-governador a receber os educadores, os professores e funcionários. Porque tem uma nova assembleia na segunda-feira e o apelo do CEP é que essa reunião possa acontecer antes da segunda-feira. Para além dessa questão salarial, que cá entre nós, ninguém pode dizer que eles estão pedindo muito, eles pedem também algumas outras coisas. Como, por exemplo, autonomia pedagógica. Eles pedem para que o diretor da escola possa ser escolhido por quem vive e constrói a escola. Eles querem que o diretor da escola seja eleito, eleito por quem trabalha na escola, o que é absolutamente democrático, o que existe em diversos lugares do Brasil. Escola combina com democracia, com participação, com cidadania ativa. O governo tem medo de dar autonomia para a escola porque quer ter o controle pedagógico da escola, gerando uma péssima educação pública. Escola tem que ter eleição direta, tem que ter autonomia. O professor não pode ser obrigado a usar determinado material didático. Ele pode entender que uma aula importante em Realengo é uma aula diferente em Copacabana, é uma aula diferente em Santa Teresa, é uma aula diferente no interior do estado, em outro município. No município de Vossa Excelência, as realidades sociais são distintas. Não adianta impor um projeto pedagógico goela abaixo do professor, porque isso não é a qualidade de educação. Os professores estão querendo debater isso, estão querendo debater o número de alunos em sala de aula. Então, o debate feito pelos educadores hoje é também de qualidade da educação, não é só de quantidade, não é só salarial.
querem debater o projeto pedagógico, a capacidade de decidir pelos rumos da escola, a sensibilidade de perceber o universo social em que estão inseridos. É disso que a gente está falando, deputado Jânio Mendes. É uma reivindicação absolutamente justa, honesta e urgente. E a insensibilidade desse governo é gigantesca. É gigantesca. Pedem mais. Os funcionários estão pedindo para que a gente cumpra uma lei federal de 2008, de 30 horas. Isso não mexe na questão financeira do governo. Por que não? Os funcionários, então, vários deles exercem uma carga de 40 horas, tiveram a sua carga horária aumentada sem o complemento salarial. Por que que não trabalha? Essa proposta é só o governador topar cumprir a lei federal de 30 horas para os funcionários. Isso não mexe no orçamento. Isso não altera o orçamento. Por que que não faz? Isso é decisivo, isso é fundamental. Isso mexe a um ganho concreto para a categoria. Reivindicação histórica. Estão pedindo plano de cargos e salários. Estão pedindo para que os professores não trabalhem em 4 ou 5 escolas, porque passa mais tempo dentro de um ônibus do que em sala de aula. Que, aliás, é o conteúdo da nossa emenda aqui aprovada e que o governo vetou, e que agora o líder do governo, como presidente da casa, apresenta um projeto de igual teor, mas dão 5 anos para que seja cumprido. Aí o que o líder do governo me diz é que são poucos os professores que trabalham com muitas escolas. Ótimo! Então, se são poucos, resolve logo. Pega esses professores que estão trabalhando em muitas escolas e faz trabalhar em número menor, em 1 ou 2 escolas no máximo. Se são poucos, por que que não resolve? Abre o diálogo e resolve isso. Agora tem que dialogar, tem que atender, tem que ouvir. O que não pode é não receber, porque o impasse está criado. Olha o resultado, tem greve, professor acampado e dormindo na porta da Assembleia Legislativa, pedindo para ser atendido. Isso é aviltante, não é a favor. Isso não é a favor. Enfim, o que a gente está pedindo é um pouco mais de educação ao governador. É isso. Quem tem que ser educado agora, ao contrário do que a presidente Dilma, ao lado do governador, quando ele foi vaiado, pediu educação ao público, o que a gente está fazendo é o contrário. A gente está pedindo educação ao governador. Tenha mais educação, governador. Receba os professores, converse com os professores, escute as suas reivindicações, porque 30 horas é justo, um plano de cargos e salário, autonomia pedagógica. É inaceitável que algumas matérias tenham uma aula por semana. Uma aula por semana. Como é que Vossa Excelência ensinaria, se fosse professor de língua estrangeira, de filosofia ou de sociologia, com um tempo por semana? Um tempo por semana não existe. No mínimo de 2 tempos por semana, para qualquer matéria, para que se tenha um mínimo de planejamento. Aliás, falando em planejamento, outra reivindicação, que 1/3 do tempo do professor seja para planejar. O tempo do professor na escola não pode ser o tempo do professor em sala de aula. Ele tem que ter a chance de planejar a sua aula, planejar o seu curso, para que ele não tenha que fazer isso em casa, absolutamente esgotado depois de um dia inteiro de trabalho. Essa pauta dos educadores não é para eles, é para a sociedade. Essa reivindicação que os educadores estão fazendo no Rio de Janeiro é para o bem da sociedade. Eles não estão pensando neles. Eles não estão pensando só nos seus ganhos, que são justos e necessários, mas estão debatendo aqui a possibilidade do Rio de Janeiro ter uma outra história com uma educação pública de qualidade. É isso que está em jogo. Então, sinceramente, já que o governo insistiu tanto em derrubar as máscaras, que se derrube essa máscara também, da hipocrisia de dizer que muitos se preocupam com a educação pública, quando nós sabemos e quando nós olhamos para dentro das escolas e percebemos que são muitos os governos mascarados e com guardanapos na cabeça que priorizam outras coisas que não a educação pública. O governador pediu para que o povo tivesse educação e não o vaiasse. Acho difícil, governador. As vaias vão continuar enquanto o senhor não olhar.